Bom dia, meu povo! Bora que bora! Exatamente agora, 2 horas da manhã. Bora pra essa missão aí. Vocês vão estar acompanhando nossa missão da vez. Conexão Rio das Ostras, Curitiba. É isso aí. Estamos saindo cedo agora de Rio das Ostras, porque amanhã cedo a gente tem que estar em São José dos Pinhais descarregando o caminhão aí. Então, saindo domingão aí cedo. Vai acompanhando aí nossa trajetória. Hoje a gente vai passar no amigo Coquito aí, que tem uma loja de acessórios de caminhão em Queluz, São Paulo. Então a gente vai dar uma paradinha lá. Que além de dar para viajar com mais tranquilidade, sair nesse horário, o que tem para fazer a gente faz com tranquilidade, entendeu? E toca o barco, projetando aí para dormir, encostar o caminhão mais próximo aí do Paraná, para amanhã finalizar o contrato. Vai acompanhando aí, Flavinho DPF, rodando por todo esse Brasil, sem fronteira, hein? Bora que bora, povão, bora! Domingo, hein? Domingo abençoado para todos. Povão, o primeiro abastecimento aí do trem-bala, já no coach. Como vocês acompanham aí, já sabem onde que é, né? Aqui é o Mico Leão Dourado, em Silva Jardim. Então bora que bora. E é isso aí, povão. Paramos de novo aqui agora, dessa vez para abastecer ar lá. E agora vamos seguir viagem. Estamos aqui na Avenida Brasil, Rio de Janeiro, 15 para 5 da manhã. Olha como que isso aqui fica, ó. Parque União, tal do PU. Dá pra isso. Vale Rufana, meu pai. Sem limite, você tá vendo? Bora que bora. E estamos por cá, turminha, subindo a Serra das Araras. A vantagem de andar esse horário é essa. Já passamos do Rio de Janeiro. E a serra como tá vazia aí, ó. Sem movimento nenhum. Então dá pra adiantar legal. Às vezes né, tem que sacrificar o domingo, mas vale a pena com a viagem longa em relação ao tempo aí que vai economizar, beleza? Então bora que bora. A lua tá daquele pique, iluminando o nosso caminho aí. Não dá pra vocês verem direito não, porque a câmera é fogo. Então bora que bora. A nós parando de novo aqui, ó. Resende vai ser no palco do momento. Será que tá neblinado? Você tá doido. Eu tinha falado no vídeo anterior que o posto mais em conta que tem na BR até São Paulo seria o de Silva Jardim. Até agora tá batendo essa meta aí. 4,29 lá. Não, 4,19 lá. 4,33 aqui. Então até Curitiba a gente vai mostrando pra vocês verem que realmente lá tá com preço diferenciado. Entendeu? Bora que bora. Isso aí, povão. Chegando no estado de São Paulo agora.
Será que tá neblinando? 5 horas e 20 minutos de viagem até agora. Bora que bora, você tá doido? A Frozen tá por cá, viu? Grau Estrela. Conforme falei no início lá do vídeo. Para aqui no amigo Coquito, ele vai chegar umas 8 horas. Então dá tempo de parar, fazer um cafezinho. Quem tiver nessa rota aqui já sabe. Grau Estrela, sentido São Paulo, viu? Quem tiver vindo do Rio. O cara tem preço, tem qualidade e atendimento. Positiva. Ele quer chegar cedo, que aí ele chegando já dá pra agilizar meu lado. Para que bora. Aí ó, acessórios Estrela. Acompanha aí. Aí turma, pé de feira abriu a loja. Aí ó, uma pé de feira ali ó. Aí, variedade, disco, som. Ixi. Ih. Será que tem acessório? Aí. Um cado, enfim. Você tá doido. Ali, ó. Será? Trem-bala vai? Sei não, hein. Ou esse. Ou esse. Sei lá. É isso aí. Estamos aqui no Grau Estrela. Como vocês viram aí. Bora que bora. Amanhã eu tô aqui com outra garrafa de vodka e eu sou mais um maloqueiro da quebrada que tá virado desde outras madrugadas. Depois das 11 já não pensa mais em nada, só quer viver que a vida é única, é única. Eu e meu desprazer é o que me faz sentir prazer, é o que me faz enlouquecer, é o que me faz querer viver. É, povão, aí ó, tô aqui no pátio, o cara fala que não tem som, entendeu? Vem falando lorota. Aí a gente vê isso aqui, ó. Ó, ó, a maldade, a maldade. A maldade do menino. Você tá doido, mano? O bagulho é de verdade, hein? Neguinho não sabe brincar não, hein? Então, turma, parei aqui, ó. Foguinho já no jeito. As lampinhas aqui, ó, tudo novo agora. No jeito. Carrão no talento. É isso aí. Bora que bora ganhar o tapetão, galera. Tudo resolvido. Bora que bora. Tá. Aí você pega. Tá. Aí você pega embaixo do professor, tá? Filmando até agora aqui pra vocês verem esse caninho ali. Será que ela tá no jeito? Pensa na pezinha. Opa aí. A saída do escapamento. Você tá doido, meu patrão? Rapaz, ó. Aí talento tá dado. Bora que bora. Trem-bala tá no pique, hein? Aparecida do Norte vai ser no palco do momento.
Que Nossa Senhora proteja nosso caminho, ilumine, livre de todo mal, nossa ferramenta de trabalho e proteja nossa viagem aí. 11h30 agora, por volta de meio-dia já vou encostar para arrancar. Você tá doido, meu patrão? Vai fazer uma tela, não dá pra você ver. Bora que bora, que os homens tá logo ali, cê tá doido. Povão, paramos aqui pra botar 100zão. 4,50 aqui em Jacareí. Tem base? Aí depois, por isso que eu tô fazendo questão de toda vez que parar falar o preço, porque muita gente fala assim, pô, mas o combustível em São Paulo é mais barato. Diesel pelo menos não. Etanol e gasolina dá diferença. Entendeu? Vamos seguindo, botando 100zão aqui e vamos garimpando. Se tiver melhor preço a gente completa. Povão! Batemos um rango ali. Nem filmei que foi tão rápido que nem deu tempo. E já estamos por cá chegando na capital da fumaça. Passando agora no tal de Guarulhos. Cidade de Guarulhos. Positiva? Hoje a intenção é pelo menos já dormir no Paraná. A cidade eu não sei se qual vai ser não, mas dormir faltando 100 km para bater amanhã tá show. Porque amanhã o descarregamento tem que ser a partir das 9. É isso aí. Vou filmando cada ali, o cada de cá, cada ali, o cada de cá. Beleza? Aí, ó. E bora acelerar. Domingo. São exatamente 2h16. Repito, 2h16. Continue em frente para permanecer na BR-116. E tamo por cá, hein? BR-116, 116. Continue na BR-116 por 54 quilômetros. Hugo Regis Bittencourt. Bora que bora, povão. Acelerar o carrão, hein? Domingo tá daquele modelo. Aí, ó. Você tá doido. Aí, povão. Nós passamos por umas 10 dessas aí, ó. Tudo zero bala. Scania, Volks. Aí depois fala que a economia não tá aquecida. Você imagina se não tivesse pandemia. Mas chá pra lá. Vamos entrar nessa questão de política aqui não. Aqui é pra mostrar a estrada, rodagem, tapetão, esse caminhão qualificado, carro baixo. Aí, ó. Ó o bichão. Pedra, toda a rapadura fatiada. Sai daí! Para que para! Povão, serra aqui não é mole não, olha só. Situação do freio do amigão aí, ó. Tempo de pegar fogo. Negócio aqui, ó. Assim, tinha freio motor ligado. Não dá pra brincar não, hein. Cê tá doido. Serrinha puxada, hein. Tamo indo por cá, hein. E toma ali descida, hein. No vídeo não dá pra vocês terem a percepção não. Mas é tudo descida aqui. Eita, tudo chora e a mãe não vê. Mas sente o cenário.
pai. Pista de subida. Olha, pai. Aí tem que estar ligado. Freio aqui, mano. Se brincar, já era. Não dá mole não. É, turma, deu uma parada aqui, viu? Pra esticar os cambitos. Tá aqui pra onde a gente tem que descarregar amanhã. Falta 2h30. Então vou andar mais 1 hora e pouco pra amanhã arrematar isso aí. Bora que bora. Pô, vou encerrando o dia por aqui, viu? A batalha pra achar um lugar pra dormir foi braba, mas achamos. E a meta que era pra ser cumprida foi batida, que já estamos aqui no Paraná. Perto da divisa. Nem sei o nome do lugar. Aí a gente parou num posto antes, o hotel, a pousada já estava lotada, porque o caminhão, o baú tá carregado. Então não tem lugar onde os ajudantes dormir, entendeu? E aí a pousada lá tava lotada. Andamos mais 12 km e achamos um aqui. Esse aqui. Então, tô encerrando o vídeo de hoje. Daqui a pouco subo esse vídeo aí pra vocês verem. Curta, comente, compartilhe, comente e se inscreva no canal. Flavinho DPF. Trazendo conteúdo diário pra vocês. E vai ver que hoje o dia foi louco, hein? Teve som. Teve caminhão fumaçando pneu. Só um lance triste agorinha mesmo ali, que teve um atropelamento. Nossa, foi tenso. Mas isso eu nem mostrei também não. Foi em cima do lance. Então curta aí, galera. Fui!